Bora banhar. Tá aqui, galera. Cuide que cuide, viu? Azulão Tesourão. Hoje é... Quanto, Frank? 9. Hoje é 9 de março de 2022. Tá, meu parceiro Frank. Meu parceiro Cleito. Especial pra tu, vice Cleito, lá de São Paulo. O criatório. Cuide que cuide. Do meu parceiro Tuyuca, meu parceiro Kezin, Rosenberg, Wildes, cuide Wildes das Arapuca, Malá Assombrado, meu parceiro Alexandre, meu parceiro Radamés, cuide, meu parceiro Léo, parceiro Van Van, cuide que cuide, meu parceiro Rosenberg, cuide Rosenberg, vamos botar a selva, viu? Meu parceiro Joab, meu parceiro Elias Chopeiro, cuide Chopeiro, Elias Cabeção, também, né? E ali é maluco. Buxudo, Romeu. Cuide que cuide. Vinícius, Luiz, Jonas. Quem mais, Fran? Tá esquecendo. Cuide pra toda a galera aí que curta as ondas, Tesourão. Meu parceiro Vantos. Cuida, Vantos. Tu e o que eu já falei. Tá toda a galera, viu? Que curta as ondas, Tesourão. Hoje, dia 9 de março de 2022. Cuida.